Igreja do Senhor, começando aqui mais um vlog, graças a Deus, eu espero que você esteja bem e se não tiver, vai ficar em nome de Jesus. Eu já quero iniciar esse vlog com uma palavra que o Senhor colocou no meu coração. Salmo de número 94, versículo 19, diz assim: multiplicando-se dentro de mim os meus cuidados, Senhor, a tua mão me sustentou. Em outras versões, em outras traduções, está escrito assim: multiplicando-se dentro de mim a ansiedade, o teu consolo, Senhor, trouxe alívio para minha alma. Então, Deus tem consolo, Deus tem alívio para nossa alma. Que você seja tocado agora por essa presença renovada, pela graça poderosa do Senhor, que Ele te fortaleça para você caminhar firme na presença dEle e viver todos os sonhos e propósitos que Ele tem para a sua vida. Amém, igreja? Glória! Gente, no vlog de hoje, o que, é que a gente tem para fazer? Deixa eu virar assim, que eu acho que essa luz está ruim. Pera aí, igreja, que eu vou resolver isso. Aqui, minha gente, achei esse cantinho aqui que a luz tá boa no meio das roupas. No vlog de hoje, minha gente, nós temos que fazer a rotina da casa. Tenho que passar aspirador, tirar o lixo dos banheiros, forrar as camas, o que mais? Tenho que fazer almoço, tenho que cuidar das meninas pra elas irem pra escola, tenho que tirar a roupa do varal, tenho que dobrar, tenho que guardar, tenho que lavar mais roupa. É isso aí, minha gente. É o que tem pra hoje. Vocês vão comigo, que a vitória é certa. Amém, igreja? Glória. Beautiful woman, I felt it deep inside. Beautiful woman, people are talking me down. Beautiful woman, you try to tell me what's right. The road gets longer, you turn all gray into white. Oh. And all the things I didn't say, there's wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith, there's empty voices in my head. They will always be around until I found the one again. Beautiful woman, sometimes we simply fall out. Beautiful woman, tied to your love in a doubt. Beautiful woman, and all the things I didn't say, there's wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith, there's empty voices in my head. And they will always be around until I found the one again. And all the things I didn't say, wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith, empty voices in my head. They will always be around until I found the one. Turn all gray into white. Oh.
all the things I didn't say. There's wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith. Empty voices in my head. But they will always be around until I found the one. Sometimes we simply fall out, beautiful woman. Beautiful woman, tied to your love in a doubt, beautiful woman. And all the things I didn't say, there's wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith, empty voices in my head. They will always be around until I found the one again. And all the things I didn't say, there's wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith, empty voices in my head. They will always be around until I found the one. Meninas, aqui em cima eu já terminei, graças a Deus. Coloquei uma roupinha de cama na máquina, lavei umas outras coisinhas na mão, já estendi, já limpei os quartos, tirei roupa suja, já passei pano. Vou mostrar pra vocês o resultado. Aí depois que eu mostrar o resultado pra vocês de como que ficou lá os quartos, eu vou cuidar no almoço. Vou cuidar no almoço porque daqui a pouco vai dar meio-dia, as meninas vão pra escola e eu não quero me atrasar. Amém, igreja? Glória! Olha, ali tá uma blusinha minha que eu tive que lavar na mão. E aqueles negocinhos ali, gente, são as capinhas de suplá, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu lavei na mão. Muito facinho de lavar, a sujeira sai rápido. Eu amei essas capinhas. Com certeza eu vou comprar mais lá na Lado Rosa. Eu comprei essas e comprei umas de zigue-zague, sabe? Eu não sei o nome daquilo, um zigue-zague preto. Paguei R$14 num conjuntinho com quatro capinhas. Eu acho que valeu muito a pena, porque se a gente vai comprar suplá, o suplá não, aquele jogo americano redondo, sabe? Só num daquele eu paguei R$14 lá na Havan. Então, assim, eu gostei muito desse negocinho e é prático pra lavar. É uma benção, minha gente. Aí a roupa já tá ali na máquina, ó. Pois ali, agora eu vou descer pra mostrar os quartos pra vocês. Vou mostrar primeiro o meu quarto pra vocês. Ó, meninas, aqui tá o quarto. Deixa eu falar pra vocês dessa roupa de cama. Gente, que peleja. Eu amava roupa de cama colorida. Então, assim, as minhas roupas de cama, a maioria são nessas cores, assim, bem cheguei. Só que com essa cabeceira agora, eu acho que não combina, gente. O que vocês acham? Ó, mas mesmo que não combine, vou ter que usar a igreja, não tem como. Aí botei esse negócio aqui, ó, pra dar uma enfeitada. Vocês gostaram, gente, com esse trem aqui no meio? Deixa eu mostrar pra vocês, deixa eu virar a câmera. Olha aqui, ó. É uma manta que eu torci a manta e botei assim por cima. Aqui o resultado da cama. Porque eu acho que a cabeceira é bem clássica, sabe, gente? Então combinaria mais aquelas coxas clássicas. Mas até as coxas clássicas chegar, a gente tem que orar e profetizar. Já vamos profetizar uma coxa clássica. Uma não, várias, né? Amém, igreja? Glória! Vocês estão ouvindo esse barulho de enxada? Eu acho que é o varão. Deixa eu mostrar aqui pra vocês.
Que eu tenho que tomar cuidado quando eu mostro pela janela pra não mostrar os vizinhos na igreja. Pera aí. Olha ele ali, arrancando os matos. Nego! Fala oi pras varoas! Eita, glória! Agora deixa eu mostrar o quarto das meninas pra vocês. E vamos descer pra cuidar no almoço. Hoje eu vou fazer um franguinho a passarinho. Eu comprei uns pedacinhos de frango a passarinho congelado. E eu amei, gente. Eu vou mostrar até a embalagem pra vocês, que eu achei muito prático. E os pedaços são saborosos, não são ruins. Ó aqui, gente. Tudo bonitinho, tudo limpinho. Tudo nos conformes, que nem diz a história. Agora vamos descer. Descer não, igreja. Ai, ainda tem o quarto das meninas. Aqui, gente, quarto das meninas, tudo limpinho, passei pano, arrumei as camas, tudo na ordem. Pietro tá aqui, fala oi, Pipi. Oi. Quase engasga. Acabou de fazer a lição já? Uhum. Graças a Deus, tá vendo o desenho agora. Cadê tua Manuela? O que você tá fazendo, garota? Hein? O trabalho do papai. Tá fazendo um trabalho pro papai? Fala oi pras meninas. Oi, meninas. Manda beijo. E deixa eu aproveitar e mostrar pra vocês que vocês me deram uma dica. E eu gostei tanto que eu já fiz na hora que eu li, eu já vim fazer. Deixa eu mostrar aqui. Ó, meninas, lembra que aqui tava cheio de coisa? Aí vocês falaram, Dani, tira daí e coloca na gaveta. Eu já coloquei, ó. Tudo na gaveta. Ficou muito melhor assim, meninas. Eu amei a dica que vocês deram. Pra quem ainda tá tudo arrumadinho, ó. Só aqui que tem essa roupa que eu vou passar. Vou passar ela hoje, se Deus quiser. Aí tem um celularzinho aqui carregando. E o aspirador eu tô usando, tá, gente? Por isso que ele tá assim, todo desarrumado, todo mal amanhado. E eu forro a tábua de passar, gente, pra não queimar o paninho da tábua, ó. Vem com esse paninho fino. E só o paninho fino é ruim. Aí eu forro com esse lençolzinho pra poder passar. E tá aqui, ó, bonitinho ainda, graças a Deus. Bonitinho mais ou menos, né? A vassoura tá ali jogada, mas a vitória é do povo de Deus. Olha aqui, meninas, é esse frango aqui da Aurora, frango a passarinho. Ó, vem 3 quilos e são recortes, eles não vêm temperado, é isso que eu gosto. Porque eu prefiro fazer o meu tempero, eu não gosto do temperinho que vem, sabe? Eu acho muito artificial. E aí eu vou colocar aqui pra descongelar, fazer um temperinho e colocar na airfryer. É super prático e gostoso. Ó aqui, meninas, tem uns pedaços que vem mais gordinho, outros mais magrinhos. Mas no geral, eu acho que valeu a pena. Eu gosto muito. E é bem gostoso. Agora vou colocar para descongelar. Eu vou adiantando o arroz. Não sei se eu faço macarrãozinho hoje. Aquele macarrão que o Alan gosta, sabe? Ali, olha. Acho que eu vou fazer para agradar o varão. Ô, Glória. Ele tá meio estressado hoje. Tá cansado. Mas também, graças a Deus, amanhã já é a folga dele. Amanhã ele tá em casa, daí descansa, né? Aí alivia a cabeça. Glória. Ó, meninas, eu sempre peço pra Pietra lavar a loucinha do café, né? Hoje eu acabei não pedindo, porque ela tava fazendo lição. Então eu vou tirar essa louça, vou lavar essa louça pra poder dar andamento pro almoço. Spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Meninas, o almoço já tá quase todo pronto, só o franguinho que tá na airfryer ali terminando, né, finalizando. Já fiz o lanche das meninas, vou mostrar pra vocês a lancheirinha delas. Deixa eu mostrar outra coisa também aqui. Ó, esse é o joguinho americano que eu falei pra vocês que eu paguei R$14. Eu comprei ele na Pernambucanas. Eu até encontrei ele mais barato, por R$9,90 no barracão. Mas a faixa de preço na Havan é R$14. Então, por isso que pra mim compensa aquele lá da Lado Rosa, que é o paninho, né, que você cobre o suplá. Aí aqui tá o lanchinho das meninas, ó. Aqui eu tô mandando pra Manu pãozinho com requeijão, bisnaguinha que ela gosta, né? O chazinho dela, que ela gosta também. E uma banana, que tá aqui enroladinha, ó. A bananinha dela, vou colocar na lancheira. Aqui pra Pietra tem um pãozinho de forma que ela prefere desse pão e um suquinho Vigor. Pra Pietra, eu não mando frutinha,
porque ela não gosta, minha gente. Pra Pietra comer uma fruta é empurrada. Quando era mais novinha, comia, sabe? Era mais tranquilo, mas agora é uma peleja. Quem sabe, né, quando crescer um pouquinho mais, não volta a comer. Porque eu me lembro que quando eu era mais novinha, eu também não gostava de comer algumas coisas. E hoje em dia, graças a Deus, eu como de tudo. Não tem nada que você diga assim, Daniele, você gosta disso, pra dizer não gosto. Eu gosto e como de tudo. Amém? Glória. Menina, já terminei aqui o almoço. Deixa eu mostrar pra você o que é que nós temos hoje. Graças a Deus. Ó, aqui tem um macarrãozinho que eu falei pra vocês, do jeitinho que o Alan gosta. O franguinho, a passarinha. Olha que delícia, gente. Olha que lindo. Arroz. Feijãozinho. E uma saladinha, que eu já vou até colocar aqui na mesa, ó. E a turminha tá ali na sala falando com o meu sogro e com a minha sogra. Igreja, estamos aqui falando com a minha sogra. Deixa eu mostrar a minha sogra pra igreja, peraí. Dá tchau aqui pras meninas. Dá um tchau. Tchau. O Alan tava ali conversando com ela. Vou cuidar no almoço, minha sogra. Vó, que da hora. Try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love? Tchau, meu amor. Vai com Deus. Que Deus te abençoe. Em nome de Jesus. Beijo, mãe. Beijo, mãe. Tchau. Cadê a benção? Deus te abençoe. Deixa a benção da mamãe. Esqueceu a benção da mamãe, filho. Já deu não, eu que te abençoei, mas você não deu, Deus abençoe. Escuta, a máscara tá no bolsinho da Manu. Da mochila da Manu, tá bom? Vai com Deus. Eu tô aqui, gente, criando coragem, sentado na mesa ainda. Deixa eu ir lá ver ela saindo, que eu não aguento. Bora lá, igreja. Agora vamos cuidar, igreja. Aleluia. I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. About the others, you set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? Till you
just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Beside me you'll stay, or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I watch you as you dry. Can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 Meninas, terminei tudo lá embaixo. Aí vim aqui correndo estender, tirar essa roupinha do varal, que já secou. Estender os lençóis. Porque uma amiga minha me mandou mensagem dizendo que vem pra cá, gente. E eu preciso correr, que eu ainda tenho que visitar uma outra amiga que operou. Vou lá, nem que seja uns 10 minutinhos pra ver ela. E corre, que a peleja é grande, mas a vitória é do povo de Deus. Amém? Glória! Meninas, por hoje é só. Glória a Deus, aleluia. Gente, que hora gostosa, é a hora que você termina tudo. Termina tudo não, porque se eu for procurar, eu acho. Tem roupa ali ainda pra passar, mas hoje eu não vou passar não, gente. Porque eu vou lá ver minha amiga, que nem eu falei pra vocês, né? Mas eu vou mostrar aqui a casa toda limpinha pra vocês verem. Que maravilha, glória a Deus. Começando aqui pela sala, meninas. Deixa eu andar devagar pra vocês não ficarem tonta. A plantinha, essa plantinha ficou tão legal aqui, gente. Eu amei essa planta do jeitinho que tá. Aqui, tirei o pó das coisas. Meu sofazinho sofrido, mas tá servindo. Obrigado, Jesus, por esse sofá. Muito obrigada. Eu já profetizo um sofazinho novo. Amém, igreja? Glória. Aqui, ó. Com o tapetinho vermelho. Até que eu gostei, gente, desse tapete aqui na sala. Acho que ficou legal. Ficou diferente. Agora vamos aqui pra cozinha, meninas. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha aqui, meninas. Tudo organizadinho. Cantinho do café tá ok, ó. Tá completinho as cápsulas. Aqui a mesinha. Gente, vocês preferem a mesa com toalhinha, né? Daí eu tô colocando agora. E essa toalha, ela tem uma história. Ela, quem bordou foi a... não sei se foi a minha bisavó ou a minha avó. Tava com a minha mãe. Daí eu peguei pra mim essa toalhinha, né? Pra colocar aqui na mesa. Ela é um pouquinho menor, né? Pra mesa pequena. Mas colocando assim de lado até que ficou bonitinho. Aqui a pia tá limpinha. Como vocês viram, joguei água quente em tudo. Pra, né, esterilizar. Por aqui tá tudo certinho, tudo organizado. Agora eu vou levar o lixo e já aproveitar pra ir ver minha amiga. E depois volto porque a outra amiga vai chegar. É muita bênção, muita glória, gente. Vamos embora. Pronto, meninas. Já fui lá ver minha amiga que operou. Tô trazendo aqui umas coisinhas. E agora eu vou receber a outra amiga que vai chegar. Glória a Deus, aleluia.
Deixa eu mostrar aqui pra vocês mais ou menos como que é o meu bairro, ó. Aqui é a minha vilinha. As casinhas tudo igual. É a mesma planta. Ó. Eu gosto, gente, de morar por aqui. É sossegado, é tranquilo. É uma benção. Tem bastante cachorrinho, mas é uma glória. Aí eu já vou aproveitar, eu vou fazer uma mesinha pra gente tomar café. Bonitinha, ajeitadinha. E deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei pra ela. A Simone vem de Natura, eu comprei esse sabonete de amora vermelha e jabuticaba pra ela. Ó, pra dar de lembrancinha pra Paty. Gostoso, né, esse cheirinho. Eu fiz essa composiçãozinha, mas eu não gostei não. Eu acho que eu vou trocar. Eu vou colocar o rosinha que tem aí, que eu acho que vai combinar mais do que esse. Eu vou mostrar pra vocês. Olha só, meninas, ficou muito melhor, né? Ficou mais feminino. Eu gostei desse jeito. Eu acho que esse aqui ficou meio pesado, né? Vou guardar. Vou deixar o rosinha mesmo. Meninas, tô aqui fazendo um cafezinho. A Patrícia já chegou. Dá tchau, Paty, pras meninas do YouTube. Olá. Essa é a minha amiga Patrícia. A gente foi junta lá na escolinha pegar as meninas. Ela chegou, a gente nem tomou café, né, Paty? A gente ficou conversando, batendo um papinho lá em cima na laje. Aí agora eu vou passar um cafezinho bem gostoso pra gente tomar um café e conversar ainda mais. Amém, Igreja Glória? Beautiful woman, people are talking me down. Beautiful woman, you try to tell me what's right. The road gets longer, you turn all gray into white. Oh, oh. And all the things I didn't say, there's wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith, there's empty voices in my head. They will always be around until I found the one again. Meninas, estamos aqui preparadas para dormir, cada uma com seu pijama. Dá boa noite pro YouTube. Boa noite, gente. Fala, Varoas, boa noite, Varoas. Boa noite, Varoas. Um cheiro no olho. Beijo na bochecha. Beijo na bochecha, glória a Deus. Beijo da pessoas. Agora, minha gente, vamos fazer o nosso devocional. E como que é o nosso devocional, Pietra? Explica aí. A gente ora, primeiro a Manu ou eu, depois a mamãe e depois a gente lê a palavra. Aí isso se mesmo. Der, a gente conversa um pouco e se despeita. É isso mesmo, muita glória. Mas de vez em quando acontece diferente, né? De vez em quando rola uns estresse aqui, ó. Que as pessoinhas ficam agitadas. Aí eu já dou logo umas rajadas de glória aqui. E às vezes também a senhora deita aqui na cama pra ficar com a gente. É, às vezes eu acabo deitando. Mas hoje não dá não, porque eu tô muito cansada. Amém, igreja? Dá paz do Senhor! Paz do Senhor! Já volto por aqui, meninas. Vamos dormir, caramela? Não, era uma vez uma caramela. Deixa eu guardar, tem que guardar. Ó, cadê a bênção da mãe? Deus te abençoe. Quer que eu te cubra? Dorme direitinho pra amanhã acordar bem. Glória a Deus. Quer que eu aumente aqui o volume? Boa noite. Não vai morder, não.
Igreja do Senhor, já são 10h30 da noite, eu já não tô mais nem sabendo o que tô fazendo, não tô juntando lé com cré. A peleja tá grande, mas a vitória é do povo de Deus, porque eu não podia encerrar esse vídeo sem vir aqui me despedir de vocês direitinho, mandar os beijos, que uma ruma de gente pedindo beijo, gente, vocês são uma bênção. Vocês vão ficar aí escutando os beijos tudinho, viu, em nome de Jesus. Quem não escutar os beijos vai perder a bênção, então fica firme aí, amém, igreja, glória. Meninas, mas antes dos beijos, eu preciso contar pra vocês um testemunho. Hoje, né, eu respondendo aqui as mensagens, vendo as mensagens no YouTube, a Mili deixou uma mensagem testemunhando uma coisa que aconteceu com ela. Ela queria muito uma máquina de lavar, só que o varão dela falou que não dava pra comprar, que não era tão importante e tal, mas era algo que ela queria muito. E ela disse no testemunho dela que ela costumava reclamar, né, Senhor, por que que o Senhor não me ouve? Só que aí depois de um dia, ela ouviu uma palavra aqui na Missão Virtuosa e ela falou, não, eu vou começar a agradecer e eu vou profetizar a máquina na minha vida. Após ela falou que ganhou a máquina sábado, igreja, é pra glorificar de pé. Deixa eu glorificar de pé. Aleluia. Eu fiquei tão feliz, gente, eu dei tanta glória a Deus. Porque a gente que tem máquina, que tá acostumada a lavar a nossa roupinha ali na benção, sabe o quanto faz a diferença na nossa vida, né, uma máquina de lavar. E eu fiquei muito feliz, porque assim, é um testemunho, é algo, uma experiência que ela teve com Deus, sabe? Do cuidado de Deus nos mínimos detalhes. Para muitas pessoas, uma máquina de lavar não é tão importante, mas era o desejo do coração dela, era o sonho dela, e Deus moveu o coração do varão dela, que abençoou ela com a máquina de lavar. Glória a Deus. Minha gente, agora vamos pros beijos, né? Eu já não sei mais nem qual é o começo da folha, vamos lá. Primeiro beijinho de hoje vai pra Jesuíta de Feira de Santana. Um cheiro, minha amada, quando eu vou pra Sergipe de carro com a Alana. Quando eu vou, não. Quando eu fui umas duas vezes. A gente passava por Feira de Santana direto. E quando eu ia de ônibus também. O ônibus sempre passava por feira. E quando chegava em feira, dava aquela emoção de que tava chegando perto de Sergipe. Que feira é pertinho de Sergipe. Marcela Marinho, de Nova Friburgo. Má, um cheiro. Eu amo o sotaque do carioca. Eu acho a coisa mais linda. Janete, Maria e Isabela, sua filha. Um cheiro pra vocês, varuas. Maziane, de Santa Isabel do Pará. Glória a Deus, aleluia. Um cheiro, minha irmã. Luciana Paixão. Lu, o Alan, outro dia, tava perguntando quem é Luciana Paixão, porque ele é Alan Paixão. De repente, você é prima dele e não sabe, né? Um cheiro, Lu, que Deus te abençoe. Patrícia Pereira. Um cheiro, Pati, que Deus te abençoe. Mônica Diniz, de Bauru, São Paulo. Um cheiro, Mônica. Que Deus lhe abençoe. Daiane Silvestre. Daí, um cheiro no seu olho, varoa. Raquel Sartre. Raquelzinha, tá sempre comigo. Tá lá no Instagram também, Raquel. Um cheiro, que Deus lhe abençoe, varoa. Manu e Lara, as filhinhas da Raquel. Glória a Deus, um cheirinho pra vocês, princesas. Maria Aparecida, de Piracicaba. Aqui pertinho de casa. Eu tenho muitos amigos que moram em Piracicaba. Um cheiro, varoa. Diz que Piracicaba é uma cidade linda, né? Vamos lá. Mônica Ferreira. Um cheiro, Mônica. Que Deus lhe abençoe. Pastora Dani Souza. Gente, pastora me acompanha aqui. A gente fica até com medo de falar bobagem. Mas, Dani. Um cheiro, Dani. Que Deus te abençoe. A Dani é de lá de Juazeiro, da Bahia. Ela é pastora lá em Juazeiro, na Bahia. Simone Silva, de Presidente Prudente. Sim. Um cheiro, minha irmã, que Deus lhe abençoe. Ivanilda Sampaio. Ivanilda, um beijo, minha irmã, que Deus te abençoe, em nome de Jesus. Jaiane Melo, um cheiro, Jaiane, que Deus lhe abençoe. Elisângela Guimarães, de Duque de Caxias. Eita, glória, eu amo sotaque carioca. Um beijo, Eli, que Deus te abençoe. Vocês já oraram por Petrópolis, gente? A gente tem que estar orando, hein? Agora, interrompendo aqui a brincadeira, é sério. É, um minutinho que você tira do seu dia pra orar pelo pessoal de Petrópolis, né? Porque as chuvas passaram, mas o luto ficou. As dificuldades, teve gente que perdeu tudo nessa tragédia. Então vamos estar orando pelos nossos irmãos. Vamos lá, voltando pros beijos, gente. Aqui, ó. Ivonete, de Guaratinguetá. Um cheiro, Ivonete. Eva Pimentel. Um cheiro, Eva. Jaque, mãe de dois. Um cheiro, Jaque. Que Deus abençoe o seu canal. Vanusa Flor, Van, é cada comentário que tu deixa aqui, varou, eu dou risada com você. Um cheiro, Vanusa, que Deus te abençoe. E abre o Instagram pra me seguir lá no Instagram, viu, varoa? Geisilane, um cheiro, Geisilane, que Deus te abençoe. Zaine Brasileiro, já é o segundo beijo que eu mando pra você, varoa. Um cheiro, que Deus te abençoe, Zaine.
Cícera Ramos, gente, a Cícera, ela é maravilhosa, ela tá aqui já faz tempo, ela chegou quando aqui tava cheio de mato ainda, sabe? Não tinha ninguém aqui no canal e ela me dava a maior força, porque, gente, eita, o inimigo já se levantando, Deus me defenda. Porque, assim, quando a gente tá no começo, às vezes a gente posta um vídeo, não tem visualização, não tem like, o pessoal ainda fala mal, é uma peleja. Mas a Cícera, quando ela chegou, ela sempre dava um comentário de incentivo. A Cícera, a Simone Elias, um cheiro. A Esther Débora, gente, são tantas irmãs preciosas. Eu não vou me lembrar do nome de todas aqui. Mas sempre que eu tô respondendo os comentários, eu lembro do que vocês fizeram por mim. Que Deus abençoe a cada um em nome de Jesus. A Tamires Oliveira, eu acho que é Oliveira, tava Tamires Olive, de Minas Gerais. Um cheiro, minha irmã, que Deus abençoe. Eliana, aí tem as filhinhas dela, Rebeca, Sofia e Ruth. Um cheiro pra vocês, que Deus abençoe. Elisângela, de Sirinhaém, tá certo o nome, Varuã? De Pernambuco, um cheiro, que Deus abençoe. Fran Oliveira, um beijo, Varuã, que Deus abençoe. Adriana, de Uruguaiana, um cheiro, Varuã, que Deus abençoe você e a sua casa. Karen e seus filhos, Ainoan, Abner e Arthur. Um cheiro pra vocês, que Deus abençoe. Francisca Romana, Fran, um cheiro, Varoa. E Ângela Bezerra e Camille, sua bebezinha. Um cheirinho no pezinho de bisnaguinha da sua bebê. Amém, Ângela? Então vamos lá, vamos ver se tem outros beijos. Gente, tem uns beijos aqui, eu não sei se eu já mandei. Mas se eu não mandei, eu vou mandar de novo. Luciene Paz de Limeira. Lu, um cheiro. Abismeia Amaral. Bi, você tá sempre aqui comigo, Bibi. A Bismeia direto comenta, e ela chegou também quando só tinha mato aqui no canal, só tinha... Não sei ninguém habitando nesse canal, glória a Deus. Aglaécio Santos, de Santa Bárbara, um cheiro, minha irmã. Luciana Silva e Maria, um cheiro. Quitéria abençoada, um cheiro, Kika. E Neia Santos, que Deus abençoe vocês. Em nome de Jesus, foi maravilhoso gravar esse vlog, eu me sinto muito feliz. Eu, parece que vocês estão aqui na minha casa, parece que a gente tá conversando. E quanto ao nosso devocional, gente, eu tô pensando em fazer domingo de manhã. O que que vocês acham? Porque domingo é o primeiro dia da semana, às vezes a gente acha que é a segunda, mas não é, é o domingo. E aí era como se a gente estivesse consagrando a nossa semana ao Senhor. E faríamos no domingo de manhã, porque domingo de tarde pra mim é corrido, porque tem a questão de limpar a cozinha, de fazer a unha pra ir pra igreja de noite. É dia de culto, gente. Domingo é o dia do Senhor. Então eu tava pensando domingo de manhã. Coloquem aqui nos comentários o que, que vocês acham da gente fazer nosso devocional domingo de manhã. E vai ser uma glória, vai ser uma bênção, vai ser maravilhoso. Eu não tenho noção de como vai ser. Mas Deus já sabe. Amém? E é nele que a gente confia. Se Deus é por nós, igreja, quem será contra nós? Agindo o Senhor, quem impedirá? O Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. A vitória é minha, a vitória é sua, a vitória é nossa. Em nome de Jesus. Um cheiro, que Deus te abençoe e até o próximo vídeo, se Deus quiser.